Reginaldo, por favor, aguarde lá fora e só volte quando a Condessa Vitória chamar. Sim, Vossa Alteza, Conde Felipe. Estarei lá fora aguardando o chamado de Sua Alteza, a Condessa Vitória. Com licença. Minha querida Condessa Vitória, já estou indo embora. E com certeza de que quando nascemos, não trazemos nada. E quando morremos, não levamos nada. Quero te fazer um pedido, ou seja, uma determinação. Não conseguimos ter filhos. Queria tanto fazer um testamento e não deu tempo. A morte me pegou de surpresa. Use o que precisar de nossa fortuna. Você pode viver uma vida de luxo. E com certeza não vai conseguir gastar nem o lucro de nossas empresas, ações e fazendas. No final, o que sobrar fica para o nosso único herdeiro, o nosso sobrinho Embilino. Muito cuidado com o baú de ouro. Mantenham sempre enterrado. Nele está a nossa maior fortuna. O ouro e os diamantes que estão no baú valem mais do que todas as nossas ações, nossos imóveis, fazendas, ilhas e prédios. Só use o ouro do baú em último caso. E com certeza vai me ser, me irá precisar. Meu marido, meu querido marido, Conde Felipe, fique tranquilo. Fique tranquilo, pode descansar em paz. Eu vou fazer de tudo para preservar a sua fortuna e também a minha, a qual eu tenho direito. Amanhã mesmo eu vou fazer o meu testamento e vou instituir o nosso querido sobrinho Embilino como meu único e legítimo herdeiro. Quanto ao baú, fique tranquilo. Ele vai ficar enterrado em lugar seguro, eu garanto isso. Eu garanto. Ah, e vou fazer um mapa com a localização do baú para anexar ao testamento. Viu? Fique tranquilo.
Bom dia. Bom dia. Eu gostaria de saber uma informação. Eu sou do Correio. Estou procurando um senhor. Talvez o senhor conheça ele. É o senhor Embelino de Orleans, Alcântara, Pascoal, Xavier, de Paula, Miguel, Serafim, Cipriano, de Bragança e Bourbon. O senhor conhece? Ué, conhece. É eu. Ué, como é que eu não conheço? O que o senhor quer? Sério? É o senhor? Nossa! Com esse nome, francamente, eu jurava que ia encontrar um rei. Ah, tu é. Eu estou trazendo uma carta. Ah. Essa é pro senhor. Eu preciso que o senhor assine aqui para mim, por gentileza. Ah, eu não sei escrever, não. Quando precisa, eu bato ao dedo. O Juca falou que quando a gente não sabe escrever, que é analfabético, né? A assinatura da gente fica na ponta do dedo aqui, ó, do polegar. Né? Diz que é uma tal de impressão genital. Senhor Belino, eu não tenho tinta aqui comigo para colher a sua digital. Tinta? Não, pode pegar um carvão mesmo, passa aí, é igual aquele trem mesmo. Eu não posso fazer isso, é coisa séria. O senhor terá que ir ao correio, levar os seus dados e assinar perante o chefe. Se vira, quem mandou o senhor não estudar? Uai, Jucatilha, eu não estudei, não foi porque eu não quis, não. É porque lá na escola me chamava tupica-tupica, língua de fora. Até tipo de macaco já me chamou. Olha, eu vou falar pro senhor. Olha, uma humilhação dói mais do que uma chibatada. Senhor, porque eu nunca passei por isso. O senhor vê o tanto que é ruim, sofrimento. Me desculpe, senhor Embelino. Eu não deveria ter falado dessa maneira com o senhor. Mas olha, mas pode ficar tranquilo. Pega seus dados, vá até o correio, leve. Lá eles vão conferir. Aí o senhor pega seu polegar, coloca na almofada, assina e pronto. O chefe te entrega sua carta. Ah, então deu certo demais da conta. Que o Juca falou que vai lá na rua amanhã. E eu vou com ele, chega lá, eu pego a cartinha, que eu já estou curioso para saber o que está aí. Então de amanhã. Fica com Deus. Eu já vou. Fica com Deus. Juca! Ai, Juca! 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 Bom dia, Embelino. Bom dia, querida. Foi Deus que mandou você aqui. Meu Deus do céu, aconteceu alguma coisa com o Juca? O que aconteceu, pelo amor de Deus? Vem cá pra você ver. Olha a situação desse menino, Embelino. Meu Deus do céu. E quem é esse menino, Tereza? É da minha sobrinha. Eles veio passar as férias aqui comigo, mas, meninos atentados. E eu já mandei recado para a mãe deles ir buscar eles e ela só vem na segunda-feira. Só tem esse ou tem mais? Tem quatro. É. Três eu coloquei de castigo lá no quarto. É. Isso se não estiver fazendo arte. Vamos lá para você ver. Ali! Socorro! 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 Ajuda aqui! Meu Deus do céu, não tô falando, Embelino, fugiram. Meu Deus do céu. Nossa, não aguento mais. Ô, Tereza, eu acho que eu dou conta de arrancar esse trem da cabeça desse menino. Não dá não, Embelino. Eu tentei o dia inteiro, a noite inteira e não consegui. Essa noite nem eu nem ele não dormiu nada. Meu Deus do céu. Escuta, por que que ele enfiou esse no pescoço? Uai, viram numa revista. Um rei e foi brincar de rei, foi coroar o rei e enfiou o balde na cabeça do menino.
Não é caso de rir, né? Não é, não. Gente. Pois é. Ei, e agora danou, menino. E eu vim pra ir o Juca pra cidade, que ele falou que ia hoje de carroça. O Juca foi ajudar o Santarém a plantar um milho, porque todas as vezes que ele precisa do Santarém é na hora. Aí não teve como negar. E ele só vem depois de amanhã. Pois é. E agora? Pega você mesmo a carroça e leva ele lá no Magrelo Ferreiro e pede pra ele tirar esse balde da cabeça dele. Quando o Juca chegar, o Juca paga ele a arrancada. Ó, eu não gosto muito de ir na cidade, não, porque eu sou muito barbeiro, negócio de carroça, né? Mas um caso desse tem que ir. Eu vou logo, que é pra poder levar o menino logo, senão vai morrer. Faz esse favor, hein, Belino. Então tá bom, então vamos logo. Se você dormir aí, você cai aí, essa carroça pra se rir pra você. Vem um taco aí. Não dorme, não. Já foi fazer arte? Ei, arte. Doido, Bilindo, você quase me matou de susto? Ai, nem, nossa senhora, você quase me matou. Ô, Magré, a Tereza mandou esse menino aqui. Você arrancar esse bar da cabeça dele aí, ó. Foi brincar de rei lá, foi coroar aí, pôs essa coroa aí, engastaiu aí, ó. Tá desde ontem esse menino aqui, já vai tirar o... Bilindo, se der pra me tirar hoje, eu tiro. Se não der, só amanhã. Ai, nunca mais fazer arte. Ai, nunca mais fazer arte. Você tá doido, moço? Esse menino passou com esse barro da noite toda, com esse barro no pescoço lá. E agora você ainda vai arrancar mais, esse menino vai morrer, uai. Não, porque todo mundo que chega aqui quer na frente o serviço, não é assim não. Não, então tá bom, eu vou deixar ele aqui, sabe? Você arranca, depois a Tereza vem e paga você. Então tá bom. Ai, senhora, pelo amor de Deus. Aí, ó. Eu vou te largar aqui, você aqui nesse toco aqui, ó. Você fica aí que eu vou lá no correio buscar a carta, né? E você não sai enquanto eu não chegar, não. Que ele vai tirar o bar do pescoço, tá? E por causa das suas artes, né? Eu levo uma cacetada na canela, tá quase me matando. Hein? Não tá enxergando nada, não tá me mostrando. Tá atrás, você cai. Aqui o toco aqui, aqui, ó. Senta aí. Fica esperando aí que eu já vou. Ai, ai, ai. Aí, você fica aí comendo capimiga, eu vou lá no correio.
Moço, você sabe onde é o correio aqui? Que eu pergunto um, fala de um jeito, outro fala de outro. Você podia me explicar onde fica o correio? Não, tá bem perto aqui. Você pode ir reto aqui, ó. A primeira quadra você sobe à esquerda e fica na parte de cima da praça. Tá bem perto do correio, tá? Muito obrigado, tá? De nada. Já vou. Prontinho. Prontinho. Bom dia. Bom dia. Posso ajudar? Eu vim buscar uma carta minha de estar aqui no correio. Qual é o nome do senhor? Ribelino. Ribelino, eu preciso dos seus dados. Não é esses dados, é RG, carteira de identidade, ou CNH, carteira de motorista. Não, que isso não, rapaz. Eu sou o Emilinho mesmo, pra perguntar o Juca pra Dica Rutinho, que é eu mesmo. É o menino lá da fazenda? É. Ah, o Salvador tem falado pra mim. É. Então eu vou abrir essa sessão, eu vou entregar a carta. O Salvador falou pra mim que o senhor não sabe assinar. Eu vou precisar que eu veja o digital do senhor, o dinheiro do senhor, tá? É. Aqui está a carta. Uma viajona dessa, faz uma cartinha dessa. Tem barulho. Nem é. Carroça do Juca? Vou prender essa carroça. Não, não faz isso comigo não, rapaz. Eu vou embora de que aí também que chegar lá sem a carroça, me dá ela aí. Rapaz, não tá tendo nem jeito de levar essa carroça aqui, viu? Eu vou te entregar ela. Ô, me entrega mesmo. Obrigado, senhor. Maguelo. Ô, Angelino. Opa. Tudo bem aí? Tudo bom. Já tirou? Já, pode levar. Ai. E você não faz mais arte não, viu, meu filho? Ai, ai, vai pôr barro na cabeça. Vambora. Não. Graças a Deus, agora que comporta. Aqui o menino, tirou o barde. Ai, graças a Deus. Aí, agora vai de novo, coloca um pinico, uma bacia na cabeça. Não vejo a hora de sua mãe chegar para levar vocês embora. Não aguento mais. Ô, Tereza, eu já vou indo, que eu tenho muita coisa. Muito obrigada, menino. De nada, fica com Deus. Amém, vai com Deus também. Tia, o Juninho fica dentro da lata de querosene. Meu Deus do céu, não aguento mais. Vamos lá. Thank you.
tarde. Ô, Juca, a Tereza disse que você sozinha depois da manhã foi bom demais nós ter encontrado aqui, ué. Pois é, hein, Bili. Nós estávamos lá no mutirão, na casa do Santarém, inclusive eu pensei que você ia, ué. Lá no mutirão? Não fui nem fiquei sabendo. Ah, é? Pois é, moço. O Santarém estava precisando plantar a roça dele de mim, sabe? Porque estava passando da hora, né, de plantar, porque está na época já de plantar. Aí fez um mutirão, moço, mas juntou gente para encardir, moço. Nós agarrou lá firme, todo mundo trabalhou mesmo, para valer mesmo, sabe? É. Loguinho nós plantou a roça dele todinho. Foi eu. Não, sabe o que, que é? O que você queria? Você é muito inteligente, né? Eu falei, o Juca que vai ler essa carta para mim. Você podia ler essa carta para mim? Ah, é. Ué, menino, inteligente eu sou mesmo, mas você sabe disso. Inclusive, menino, vou te contar uma história. Quando eu estudava, moço, as professoras nenhuma gostava de mim, viu? Gostava não, sabe? Porque eu era mais inteligente que elas, moço. Era, mas eles vinham me fazer uma pergunta, eu respondia pra elas na hora, a resposta certinha, sabe? Quando eu perguntava pra elas não dava conta de responder, não. Aí, moço, disse os meninos, tudo da classe, sabe? Achava bom demais aquele trem, ficava gritando, Juca, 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 mamãe, achava bom aquele trem. Quando eu chegava em casa, eu contava com minha mãe e meu pai, sabe? Pô, mas ficava numa satisfação tão grande, falei, meu filho, você ainda vai ser alguém na vida, você é inteligente demais. E graças a Deus sou mesmo. Então lê logo, ué. Pois é, menino, vou ler. Eu sei ler tudo que tem jeito, sabe, menino? Sei tudo que tem letra. Sei ler de frente pra trás, de trás pra frente. Conheço tudo. É, ué. Ô, menino, mas essas letras aqui tá diferente demais da conta, moço. E aqui na roça também é ruim pra gente ver, sabe? Eu tô sem o óculos, sabe, menino? Uso o óculos pra ler, sabe? Tô usando óculos, as vistas curtas demais. Mas, Juca, eu nunca dividi óculos. É, menino, é porque eu só uso pra ler, sabe? Quando eu vou ler revista, ler jornal lá em casa, aí eu uso o óculos, sabe? Eu leio aquelas propagandas do supermercado também. Aí eu uso o óculos pra ler. Não leio logo. Tá bom, menino, mas... Menino, chama essas letras aqui, é diferente demais da conta. Parece que é uma letra engraizada, sei lá, uma letra italianada. Parece quem escreveu... Essa carta pra você aqui, hein, menino, é um chinês, sei lá, que não dá pra entender a letra, não. E ó, Embelino, se eu não der conta de ler, menino, você pode ter certeza que ninguém mais dá conta, porque eu sou inteligente mesmo, eu sei tudo. Da região aqui, você não vai achar ninguém pra ler essa carta pra você, não. Isso aqui tá muito estranho, essa letra aqui, parece que é chinês que escreveu essa carta. Ué, eu me dei. Nossa, não adianta você levar pra ninguém, não, que ninguém vai dar conta de ler, não. Se eu não der conta, pode ter certeza que ninguém mais dá conta. Juca, deve ter algum chiqueiro aqui, que a hora que eu encontrei com você, que nós parou aqui, uma caatinga de porco, eu não tô gritando. Não, menino, quem tá fedendo porco é eu mesmo. Bora. A caatinga de porco é eu. É, ué, porque ontem lá no mutirão, juntou gente demais, sabe? Aí o Santarém falou, vou ter que matar um porco. E eu fui ajudar ele a matar o porco, moço, era um cachaço velho, sabe? Mas fedendo daquele jeito, nunca vi, moço. Parece que a caatinga do porco passou tudo pra mim, sabe? Ontem eu banhei duas vezes, moço. Nunca fiz isso na vida, banhei duas vezes no dia, ué. Banhei duas vezes e a caatinga não sai, troquei de roupa. Quase até no suor meu, sabe, moço, mas é demais da conta, moço. Era. Foi por isso que aconteceu. O porco tava gostoso? Moço, nós demais da conta, sabe? Nós fez o porco lá, fez sarapatele. Nós comendo aquele sarapatele temperadinho, mas a caatinga do porco tava em mim, não saía. Ué, tô falando pra você, ué. Fez linguiça, moço. Fez linguiça, tá nós comendo linguiça temperadinha, gostou demais da conta. A caatinga do porco tava em mim, moço. Parece que passou tudo pra mim, sabe? Parece que eu tentando. Tá no suor, mas chega lá em casa e vou banhar de novo. Sei lá, banha com criolino. E criolino o quê, menino? Vou banhar com criolino, vou banhar com sabonete, ó. Lá em casa tem sabonete, sabe? Aí lá eu banho, né? Então, tá sabonete. Fica com tchau, Deus, vai com Deus também, menino. Amém, vai com Deus. Vai. Amém. Vai tchau. Tchau, vai com Deus. Banhar com criolino o quê, meu? Tá doido. É, agora eu vi que a leitura faz parte também. Mas eu tive uma ideia. O Joãozinho tá estudando, né? Ele tá estudando. E às vezes... Agora ele está estudando uma letra que na tempo que o Juca estudou, que o Juca é muito inteligente, não tinha essa letra então. Eu vou lá no Joãozinho Sopra Fogo e eu já sei ele da letra. Tarde. Será que o senhor pode me ensinar onde é que é a fazenda do Joãozinho Sopra Fogo? Rapaz, é logo aqui, a primeira fazenda a meio do rio, olha o do céu abaixo aí. É uma estrada só, não tem erro. Será que eu posso dar uma olhada nos olhos do senhor? Foi Deus que me mandou aqui. Eu tenho uma notícia pro senhor. O senhor tem no máximo 30 dias de vida. O quê?
Calma, não apavore. Eu tô aqui pra ajudar o senhor. Quem é você? Eu sou um vendedor exclusivo da New Life Old. Um poderoso óleo de tubarões das águas profundas do estado do Alabama. Que cura hepatite, cirrose, doenças homeopáticas, dengue, chikungunya, zika, mal-olhado, conjuntivite e principalmente a doença que vai matar o senhor. A antiebola 2. E aí, quer comprar ou quer morrer? Ah, claro, compra agora. Quanto é? É muito barato. Tá aqui, ó. Mas o senhor tá muito fraco, não pode tomar com o estômago vazio, tá bom? Por isso que a gente tem aqui, tem a bolacha da New Life hoje também, juntamente com a chocolatada da New Life hoje também. E caso algum dê algum problema de estômago, um ajofo, algum arroto choco, tenha alguma reação química que não tá de acordo com o medicamento, tem esse anti-engolfo aqui, ó. Tá bom? E é tudo isso por apenas R$200. Tô com muita pressa, vou lá no Joãozinho Sopra Fogo. Muito obrigado, até amanhã. Obrigado, vai lá só, Joãozinho. Essa é a missão. O Imbilino tá indo lá pra casa do Joãozinho Sopra Fogo. Vou aproveitar e vender pros dois. Joãozinho! Oi, Joãozinho! Ô, oh, graças a Deus te achei, Joãozinho. Bom dia, Joãozinho. Bom dia, menino. Joãozinho, você tá estudando? Tô estudando, menino. Ô, oh, bom demais que você leu uma carta pra mim. O carteiro me entregou essa carta, né? É. E falou que é um trem muito importante, verdade, um tal de cartela de Monte Carlo, que eu nem sei o que, que é isso. E o Juca foi olhar para mim para poder ler, disse que é uma letra lá do estrangeiro, a letra mecanizada, não sei como é que ele falou. Você podia olhar para mim aí? Essa letra diz que é de fora. Uai, menino, essa letra aqui é da que eu tô estudando mesmo, uai. Essa é a letra brasileira. Menino, isso é alguma mulher que está incutida com você que escreveu para você, homem. Nossa senhora, agora que deu curiosidade mesmo. Lê para mim aí. Menino, eu tô quase bom para ler. Eu aprendi o A, aí, ó, o, agora eu tô aprendendo o ABCD. Opa. A professora de Mira todo dia vem me dar aula particular aqui. E ela dá pra chegar já. Ó, oh, Joãozinho, o aê, o aprendi. Não escrever, aprendi a falar. Sim. Ele. Eu acho até engraçado que a boca da gente começa a falar aberta e depois vai fechando com a redondinha, quer ver? A, E, I, O, U. Uai, menino, eu nunca tinha prestado atenção nisso, rapaz. É mesmo, uai. Uai, menino. E a professora Ludmila vem chegando aí. Uai, menino, agora lê a carta pro seu, uai. Uai, bom demais, uai. Bom dia, Joãozinho. Bom dia, menino. Bom dia, professora. Bom dia, professora Ludmila. Professora, você pode ler essa carta para mim? Posso. Me dá aqui. Quem mandou essa carta é o remetente. Você conhece? É homem, Joãozinho. Eu não conheço esse, não. Eu também não conheço, não. Carta? Larga de ser besta. Remetente é quem mandou a carta. Ah, pois é, eu não conheço, não. Vou escutar. Nossa, é o pai e a mãe da burrice, Sambilino. Quem mandou a carta é a Condessa Vitória de Orleans e Bourbon. O endereço dela é Castelo de Monte Carlo. Vixe! É a tia Vitória, mulher do Ticonde Felipe, irmão do meu pai. Ele era rico demais, tinha o castelo, tinha muita coisa lá, ele era muito rico. E quando ele morreu, minha tia veio cá. Andou pra tudo quanto era, canto aí, minha fazenda aí. Quer deixar eu ler a carta? Querido sobrinho Imbilino, em primeiro lugar, quero te abençoar. Atendendo o pedido do seu tio, o Conde Felipe, fiz um testamento nomeando você como nosso único herdeiro.
Assim que seu tio faleceu, estive na sua fazenda para enterrar a nossa maior fortuna, um baú de ouro, que só será encontrado com o mapa que está junto do testamento e será aberto após o meu falecimento. Meu advogado, o Dr. Carlos, vai cuidar de tudo. Aqui, os meus criados parecem abutres, esperando eu morrer para pegar minha herança. Eu falo que eles são meus herdeiros para eles não me abandonarem, porque eu estou velha e cansada. Meu filho, neste mundo, valemos o que temos. Eles não sabem que você existe e é o nosso único herdeiro. Na abertura do testamento, vai ser uma surpresa para os interesseiros que estão comigo. Eles pensam que o baú de ouro será deles. Com certeza vão ficar loucos quando souberem que o baú é só seu. Se puder, venha me visitar e não pode demorar, eu estou no fim. Com carinho e estima de sua tia, Condessa Vitória de Orleans Bourbon. Moça, tadinha da minha tia, tá doente. Oh, meu Deus do céu, coitadinha, moça. Se tiver jeito de eu ir lá ver ela, né? Levar um remédio para ela, uma garrafada, né? Com o filó faz, bom demais a garrafada. Se tiver jeito, mas como é que vai, né? Tem um baú de ouro na fazenda do Ibilinho. Eu tenho que achar de qualquer jeito, nem que eu fura a fazenda dele inteirinha. Tô rico, tô rico! Ibilinho, sabe que eu nunca tinha te reparado? Você é um cara bonito, inteligente, bom para casamento. Quer casar comigo? Você vai ficar podre de rico, hein, menino? Mas só depois que você receber sua herança. Quer não. Não quero porque, ó, dinheiro é só para trazer desunião, dinheiro é só para dar confusão, não quero de jeito nenhum. É um dinheiro que eu nem não recebi. Mas tem que receber, que minha tia vai deixar para mim, né? Eu tenho que receber, né? Olha, você vai se arrepender, porque tá assim, ó, de homem no meu pé. Tô nem aí. Ó, gente, ó, eu tô cansada de trabalhar quase de graça e esperar essa herança dessa condessa Vitória de Orleans, velha. Todo dia ela fala assim: eu deixei tudo pra vocês, cuida bem de mim. Cadê esse testamento que eu nunca vi? É isso aí, Maria. Também tô pensando em desistir disso aqui, ganhando essa mixaria. É promessa, promessa e nada. Cadê o baú de ouro? Gente, ela prometeu deixar os seus bens todos para nós. Claro que ela vai deixar. Para quem mais que ela vai deixar? Não tem filho, não tem sobrinho. Se a herança não ficar para nós, vai ficar com o governo. Nós vamos ficar ricos, gente. Ricos! Nossa Senhora, pensa. Será que eu estou sonhando? Vou cutucar ela para ver se é uma mulher. Como é que essa mulher me apareceu aqui? Ai, que isso, amor? Nossa, me assustou, credo. Como é que você me acorda desse jeito? Nossa, que carniça! Meu Deus do céu, o que que tá perdendo desse jeito aqui? É meu cachorro, o fuzilote tá embaixo. Ele peidou aí debaixo, né? Parece que comeu foi papo de urubu. Mas, meu Deus do céu, de onde você apareceu? Olha que eu deitei, não tinha ninguém aí, ué. Como assim, amor? Você não lembra de mim, amor? Nós passamos uma noite maravilhosa. Eu estou apaixonada por você, amor. Você é o homem da minha vida. Se meu pai não fosse tão bravo, eu me casaria com você, amor. É sério, você é muito especial pra mim, amor. Minha filha, eu não fiz nada com você, não, tô. Gente, homem é sempre assim, né? Faz tudo com a gente. Usa a gente, depois diz que não lembra.
Olha só, como não lembra, amor? Você me prometeu riqueza. Você me prometeu toda a sua fortuna. Você me prometeu, amor, até um baú. O baú do tesouro. Catarina! Catarina! Eu sei que você tá aí dentro na casa desse aproveitador de filha dos outros. Meu Deus do céu, meu pai. Nossa, meu amor do céu. Será que ele vai te matar? Ele já matou 3, amor. Nossa, meu pai é muito bravo. Vamos lá, corre. Fica calmo. Fica calmo, meu bem. Fica calmo. Vamos fazer de conta, tá só conversando. Meu Deus, eu não fiz nada. De pressa, amor, de pressa. Corre, meu pai é muito bravo. Ai, meu Deus. Nossa senhora, agora o que vamos fazer? Vamos. Vamos de pressa. Ai, gente, fica calma, amor, fica calma. Meu pai é muito bravo, vamos. Vamos de pressa. Catarina, eu vou roubar a porta. Saiam daí. Calma, pai, por favor, pai. Calma, pai, eu te peço. Não mate ele, pai. Por favor, pai, eu te peço, pai. Mas tá pra quê? Eu não fiz nada, gente. Tomara que não fez nada mesmo. Porque se fizer e não casar com ela, eu vou matar igual matei os outros. Porque matar mais outro, pra mim é a mesma coisa. Porque aqui é o pé de chumbo. Mal. Nossa, tio, eu não fiz nada, mas tá pra quê? E vamos embora. Será que eu fiz alguma coisa com essa mulher, meu Deus do céu? Eu queria arrumar uma mulher, mas mais feia. Essa é muito bonita. Mas que eu fiz também, o cara? Bonito não se empresta pra ninguém. Olhar de cheque também sei que não convém. Nome da gente eu já sei que também não. Mas você pode emprestar meu coração. Empresta eu. Mais um todinho seu. Impresso não, impresso não. Não me convence teu jeito de garanhão. Impresso não, impresso não. Esse jeito machuca meu coração. Gente, vocês não sabem da maior. O Ibilino está bilionário. A tia dele, a Vitória, olhando, enterrou um baú na sua fazenda. E a velha está com o pé na cova. Vamos lá. Quem achar é tudo. Mas eu sou a chefa. Quem achar tem que dividir comigo. Gente, vamos embora comigo. Vamos também, meu bem. Vamos, meu bem. Muito fraco, tá muito fraco, tá muito fraco, senão não vai achar o baú. Não, invadiram mesmo as terras do Ibilino. Vamos lá. Ô, pessoal. Vamos lá, pessoal. Quem é o chefe? O que estão fazendo na fazenda de meu filhado Ibilino? Sou eu. Estão procurando o baú de ouro. Eu sou a chefa. Ele tem a turma dele e eu tenho a minha. Vocês dois ficam cientes que quem achar o baú vai ter que entregar para o Ibilino. Ele é que é o dono. E é isso mesmo, é isso mesmo. Ô Maria do Azeite, você cala sua boca, viu? E vocês estão errados.
Se isso fosse na minha fazenda, eu ia acabar com vocês todinho. No meu facão. A fazenda do Ibilino e ele que manda. E mesmo se ele mandar parar, nós não vamos parar. E se nós achar o baú é nosso. É ou não é? É! Vamos pra achar o baú. Vamos! Vamos pegar o baú. Vamos avisar o Ibilino. Ô, meu filho, foi bom eu te achar aqui. Nós ia lá na sua casa. Pra quê, padrinho? Uai, o Joãozinho me falou que você vai receber uma herança, um baú de ouro do seu tio Conde Felipe. E eu sei que você é o único que existe na família dele. E que é o herdeiro de tudo. Só que isso vai dar uma confusão. Padrinho, já tá dando confusão. E essa confusão todinha, quem fez foi a Ludmilla. Eu tava lá no Joãozinho de Soprafogo pra gente ler uma carta. Ela chegou... Ela pegou, leu a carta pra nós, ela ficou sabendo do baú e saiu contando pra todo mundo. Por isso que esse povo tá furando minha fazenda, tudinho, acabando minha fazenda. A Ludmilla é uma das pessoas que estava aí também. Eu tô aí pumbiando, faz tempo que eu tô aí olhando todo mundo, eu vi ela aí, sabe? E assim, achar isso e acabar com isso mesmo. Que hoje eu acordei, tinha uma mulher deitada junto comigo, eu pensei que era até uma onça, uma roupona pintada lá, sabe? E diz que o pai dela é brabo e diz que eu fiz mal pra ela, sabe? Diz que eu fiz mal pra ela, que eu nem não vi. E se ela ficar barriguda, eu vou ter que casar na marra. Já começou a confusão. E essa confusão toda, hein, Bilinho? É por causa desse baú que deixaram pra você. E você lembra muito bem quando você ganhou na Mega Sena, que ficou assim, ó, de gavião, aproveitador. E você pode preparar, que vem pela frente, vem muita coisa ainda. Conta comigo, conta comigo. Precisou, eu tô aqui. Precisou, eu tô aqui. Maria, duas vezes. Deixa de ser enxerida. Você não dá conta dos seus problemas. Vai resolver problema de Ibilino? Tá bom, tá bom. Eu só quero ajudar, só quero ajudar. Ah! Vamos lá pra casa ficar comigo. E depois eu mando o advogado vir aqui tirar esse povo e saber quem é essa mulher. Ele só quer o seu dinheiro. Eu não vou não, padrinho. Você sabe que eu não gosto de dormir fora de casa. Eu vou ficar lá em casa mesmo. Deixa de ser teimoso, menino. Não tá vendo o problema que esse povo vai te dar? Quer saber? Eu resolvo meus problemas sozinho. Eu vou ficar aqui e deixa eu comigo. Se resolve o de vocês, eu resolvo o meu. Menino, por que você não fica um dia lá no carrocinho até acabar essa confusão? Deixa, Santarinha, essa cabeça dura. Vamos! Vocês estão aqui procurando emprego? Sim. Eu sou a solução de vocês. É mesmo? Vocês não fazem ideia. A fazenda do Ibilino tá assim de gente procurando um baú de ouro. Oi. Vou contratar vocês. Se algum de vocês encontrar, eu vou rachar. Opa, tô dentro. Com a metade deste dinheiro dá pra comprar esse laticínio. Nossa, Maria, eu tô dentro. Bora. Vem comigo. Dela. Eu tenho uma elevação por aqui, ó. Eu acho que esse trem deve estar aí por aqui, viu? Vamos lá, mete a alavanca pra cima aí. Pura, rapaz, foi força. Rapaz, não é assim que fura não, deixa eu te mostrar como é que é. Tem que furar que nem homem, rapaz. Você tem que achar esse baú de ouro só pra mim. Se o senhor ficar rico, chefe, vamos parar de cozinhar o pé de vaca pra tirar óleo de mocotó e falar que é do tubarão e dos olhos azuis? Cala a boca, rapaz, não fala isso. Isso pode dar até cadeia. Você agora é meu peão.
Quando eu achar o baú de ouro, você vai ser meu gerente, entendeu? Então, vamos lá na casa do Ibelino, ver se a gente consegue alguma pista, né? Vamos lá. Ai! Agora deu certinho nosso plano. O bestão Nossa. Caiu, agora você casa com ele. E nós rachando meia a meia. Rachar? Mas é de jeito nenhum. Foi eu que dormi com ele, aquele peidorreiro pedido. Eu vou rachar com você, eu vou ganhar mais, meu filho. Negativo. Combinado é combinado, é rachado. E vamos que vai dar certo, vai partir o plano dele. Não, não, viu? Ai, meu Deus do céu, fico preocupado, rapaz, depois que eu recebi essa carta da minha tia lá, né, Candice Vitória, preocupação com ela, ela morre, não morre, preocupado demais da conta, muito perrengue, e ele levou uma garrafada pra ela, tanto remédio mais que tem, que é bom, né, deu um jeito, né, um pouco. Porque eu recebi aquela cartinha, só confusão. Nego furando minha fazenda e tudo. E diz que acha que tem só com mapa. Quer saber? Eu vou fazer o mapa, eu acho, pego esse baú e jogo lá no rio que acaba essa confusão. Ah, o óculos. Pega o óculos aqui pra ficar melhor pra me enxergar, pra fazer o mapa. Que todo mundo inteligente tem um óculos. Vixe, Maria. Não tem como é que meu pai enxergar aqui esse trem. Bosta, Riva. Oi, cadê? Aqui. Um colchão. Vixe Maria, olha. Vou pegar uma cartilha aqui. Essa cartilha fica aqui debaixo aqui, que eu vou ter uma folha limpa aqui para ver se eu faço o mapa. Vixe, tem eita melhor. Achar uma folha vazia aqui. Vai estar tudo escrito. Ixi, Maria, é ruim de óculos. Como é que o povo usa o óculos? Ah, não tem não. Acho que eu tenho uns papéis aqui. Deixa eu ver se ele pega aqui. Papel aqui, ó. Deixa eu ver. Opa. Eu vou desenhar aqui um pouquinho. Aí. Fazer a casinha minha aqui. Fazer a casinha. Aí eu passo aqui, passa dentro do rio aqui. Aí eu atravesso o rio, passo no morrinho que tem aqui, aquelas pedrinhas. Pezinho de planta aqui de árvore. O rodeio aqui, passo aqui por baixo. Aqui, ó. Ele vai estar aqui o baú, ó. Que eu conto aqui, ó. É aqui. Pronto. Aí, ó. O mapa. Agora eu vou atrás agora. Eu vou caçar o baú, pegar o baú, achar, jogar lá no rio que acaba essa confusão. Vou atrás do baú agora e atrás. Mas tá ruim demais pra enxergar, não sei o que foi comigo. Eu nem entendi nesse mapa. Costa-me limpar meu. Ah! É o óculos, que esqueci, não sei como é que o povo vê essa poiqueira. Não enxerga nada, que sim. Ah, agora tô enxergando.
Quer saber? Eu não tô entendendo esse mapa do baú, né? Eu vou é jogar esse mapa fora, né? E deixar esse baú enterrado, porque se eu achar, não vou dar conta de carregar mesmo. Que descobri que é desse tamanho, né? Então eu jogo o mapa aqui e pronto. E vou largar esse trem. Deixa enterrado. Ele jogou o mapa fora. Vamos pegar lá, vamos lá, vamos lá. Agora sim, tamo rico! Tamo rico! Vamos dar cidade nesse mapa agora. Vamos ver como é que tá aqui. Ah tá, vamos lá. Jorge, eu preciso de um avião. O quê? Preciso de um avião urgente. Você tem coragem de vir pedir avião ainda alugado? Primeiro você me pague as viagens que você me deve. Eu vou te pagar com esse voo. Chicrinha, toda vez você vem com essa conversa e consegue me dobrar. Dessa vez eu não vou cair nessa conversinha fiada, não. Primeiro, você me paga todos os voos que me deve para depois você ter coragem de pedir alguma coisa para mim. Não tem conversa. Ô Jorge, não faz isso comigo, confia em mim. Eu te pago os voos que te devo com juros e correção monetária e pago nesse voo o preço que for. O que adianta você vir falar que vai pagar com juros e correção? Você sabe que você não vai pagar mesmo? Toda vez é assim? Você promete? Fazer negócio com você é a mesma coisa que escrever no gelo. Me ajuda, Jorge. Essa é a chance da minha vida. Eu tenho um amigo, ele é bilionário, um imbelino. Ele me deu a metade de um baú de ouro para me levar ele para ver a tia, uma tal Vitória de Monte Castelo. Ela tá morre e não morre. Ele quer ver ela pela última vez. Mas você não tem vergonha mesmo, hein, Chicrinha? Primeiro, você tem que me pagar todos os voos que me deve. Ó, eu te pago os voos e ainda te compro o avião. Não, não e não. A vida tá difícil, nós temos que tentar arranjar um jeito melhor pra nós. Não vai não, não. Eu tenho certeza que aqui vai dar certo. Suada, cansei de procurar esse baú. Não aguento mais. Ei, amigo. Eu tô muito cansada. Desisti de procurar o baú. Eu trouxe uns foguetes aqui pra comemorar. Mas se você encontrar, tá? Você comemora. A gente não tem pista nenhuma não, né? Mas quem sabe, né? Muito obrigado. Ela? Cada risquinho desse aqui é um passo. Então, 20 passos para a direita. Vamos lá. É aqui. Pode furar. Achei! Achou? Achei! Uhul, tamo rico! Tamo rico! Uhul, uhul.
Eu não acredito. Acharam o baú. Eu sou uma burra mesmo. Então vamos lá. Fura logo. Seu burro, você falou foi o cano da Saneago. O mapa, o mapa. Ah não, ah não, ah não. Mas eu não vou desistir. Vamos lá. Vai malandra, era um jeito mais cheiro um bombom. Vai malandra, vai malandra. Dona Judite, cortar água de novo. Margarete, cala a boca, Margarete. Pra que gritar que cortaram a água? Os vizinhos vão escutar. Foi eu que fechei o registro, Margarete. Ninguém cortou a água. De boa agora. Gente, trago boas notícias. A Condessa Vitória de Orleans chamou-nos para uma reunião amanhã, às 13 horas, para falar do testamento. Amanhã vai ser o grande dia. Ainda bem, de certo agora acaba essa agonia, né? Mas essa chance. Ô, Chicrinha, também não precisa ficar chorando dessa maneira aí. Eu conheço a Condessa Vitória. Eu já voei pra ela. Então você sabe que ela tem dinheiro. Eu sei que ela tem dinheiro. Fazer o seguinte, eu vou te dar mais essa chance. Será a última vez. Se você não me pagar, eu vou te bater. Eu vou te bater, bater até tirar sua catinga. E aí será como se eu tivesse recebido em dinheiro. Aí se for dessa forma... Tudo bem, combinado? Combinado, você pode me bater. Então me dê a chave do avião. Aqui, Chicrinha, só que tome muito cuidado com o meu avião, hein? Eu sei que você é um bom piloto, mas tome cuidado. Aqui tem 40 anos de manche. Bom, eu chamei vocês aqui para esta reunião, que é para falar sobre o destino da minha herança. Como vocês sabem, a minha maior fortuna não é este castelo. A maior fortuna é o baú de ouro. Quando eu morrer, quem vai abrir o meu testamento é o Dr. Carlos. Ele sabe tudo. O que ele falar tem que ser respeitado. Vocês foram muito fiéis para mim. Então o que eu deixei para cada um de vocês vai garantir que vocês tenham uma vida
muito, muito. Não, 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 não. Por favor, não. Ela morreu. Vamos cuidar de pegar nossa herança. Não morreu, não. Ah, milagre, milagre, graças a Deus. Ainda bem que você não morreu. Ai, que bom, que bom, que bom. Ah, por quê? Por quê? Por quê? Nossa, até que enfim. Vamos enterrar isso logo antes de ressuscite. Ufa, até que enfim. Vou ligar pra Pax. Tem mais de 10 anos que eu estou com esse telefone. Minha tia mandou, gente, tadinha. Ui, ai, bonita. Mandou a cartinha pra mim. Essa aqui daqui. Essa aqui é uma gente, né? Ui, ai, é nóis, ó. Ai, meu Deus do céu, vai dar dito. Se eu fosse um passarinho, queria voar no espaço e sentar devagarinho. Catarina, que eu vou resolver tudo. Você quer casar com ele? É o que eu mais quero, papai. É o primeiro amor da minha vida. Eu tô apaixonada por ele, papai. Por favor, papai. E você, Belino, vai casar com ela ou morre? Eu quero casar, eu caio, eu caio. E o casamento é hoje. Com comunhão total de bens. Vai querer ou vai morrer? Do jeito que vocês quiserem fazer, nós fazemos. Eu caio. E é hoje à tarde, lá no pé de pau. Tá bom. Eu vou, mas tem que convidar meu povo. Nada de povo, é só você só. Tá bom, vai eu. Tá bom? Então vai eu. Então tá bom, amor. Eu vou te esperar hoje. Não, tá, nada de negócio não. Eu e meu filho, viu, lá. Amor? Tô lá te esperando, amor. Thank you.
você plantou sua cana um dia antes de mim. Um dia depois plantei a minha. Eu tô achando que já tá no ponto. Não, Carruxina, ainda não tá não. Essa cana ainda tá verde. E tá verde mesmo, e tá verde e mesmo. E como é que você tá chupando? É porque eu tô com sede, eu tô com sede. Ah, mas vocês não é água. Agora, que depois vai ficar bom, dá pra gente... Ô, Carruxino! Que foi, né? Alguma coisa errada com o Ibirim lá em cima. Muita gente, tem uma noiva, tem polícia e parece que ela tá casando. Oh, meu Deus do céu, mais um golpe! Gente, vamos ali comigo, vamos ali, vamos! Sim, vamos lá! Então vamos, então vamos! Gente, vamos começar aqui a cerimônia do casamento do Sr. Imbilino com a Catarina. Catarina, é de gosto de se casar com o Sr. Imbilino? Sim, é o amor da minha vida. Imbilino, é de gosto casar-se com a Catarina? Sim, é de gosto. Espere um pouco, juiz, eu assisti o casamento. Vixe, lá vem problema. Meu filho, você vai me casar com essa mãe interesseira? Ah, padrinho, ela ficou grave de mim. Tá esperando um filho meu, não sei que jeito, hein? Eu não gosto de casar. Ele desonrou minha filha. Ele vai ter que casar. Eu estou casando por amor ao Imbilino, viu? Por favor, não tira ele de mim. Ele deu a palavra, ele vai casar sim. Ele é um homem, é um saco de batata. Gente, por favor, vamos continuar a cerimônia. Você quer mesmo casar com ele? Quero. Meu Deus, salve quem puder! Meu Deus, safado, ladrão! Safado! Ladrão! Isso é um ataque! Corre! Cuidado, corre! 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 Sua malandra! Enganando eu, malandra sem vergonha! Deixa eu ver isso aqui. Imbilino, você estava passando tudo para aqueles malandros, para aqueles estelionatários. E até o baú de ouro aqui você estava passando. Oi, Imbilino, você é muito simples. Oi, eu não sei ler. Ah, não? Oi, Imbilino. Oi, Imbilino! Oi, Imbilino! Oh! Oi, Imbilino! Oh! Opa, vamos chegar pra dentro? Bom dia! Bom dia, Imbilino! Bom dia! Vamos chegar pra cá. Sim, senhor. Imbilino, eu vim aqui te buscar e não podemos demorar. Levar você pra você ver a sua tia Condessa Vitória. Ela está perto de morrer e quer te ver antes. Nossa senhora, rapaz, foi Deus que mandou o senhor aqui, que eu estava até olhando um retratinho meu, mais dela ali, quando ela é pequena. Até vesti uma roupinha, falei, eu vou caçar jeito de levar um remedinho que eu mandei fazer uma garrafada para minha tia, passará ela, disse que é tiro e queda, e até eu quero trazer ela para passar um dia comigo aqui. Mas que bom que você veio. Você me leva mesmo? Levo. Nós temos que combinar o valor do frete. Quanto que é esse frete? É a metade do baú de ouro. E aí vem essa confusão de baú de ouro, de novo. Né? Ó, já furou minha fazenda tudinho aí, já plantou uma piseira aí. Chega com esse negócio de baú. Eu nem recebi ele ainda. Não, tudo bem. A hora que você receber, você me dá a metade. Ah, então, a hora que eu receber, eu parto a metade que você. Não, então tá bom. Eu vou pegar a garrafada ali pra nós levar, que eu também tô com pressa de ir. Então eu tô com pressa. Vambora, seu Belino. Eu tô pagando um avião por hora, é fretado e o dono dele é brabo. Peraí, avião? Você tá doido, rapaz? Não anda nesse trem, não. Esse trem patrão, um carreirão danado aí. Não anda nenhum. O que adianta? Eu, sei lá, minha tia matar eu. Não vou, não vou, não vou. Vamos lá no campo ver o avião, então? Ele tá lá no campo? Ele tá em cima da árvore ou tá no chão? Tá no chão. Vamos lá. Ah, então vê, eu tenho vontade. Vou lá. Vamos lá. Então vamos. Nossa senhora, Aparecida, mas esse é grande demais, minha. Nossa senhora. Ó, Chicrinha,
Lá em casa só passa os pequenininhos, que é os fiotinhos dele, mas que gracinha, mano, mas é bonito demais da conta. É mansinho? Mansinho, vamos chegar lá perto. Não precisa medo, não. Vamos entrar nele, dar uma volta no chão aqui, ele anda igual no carro. Anda igual o carro? Igual pode carro. Andar nele? Pode, nossa, pode. Então eu vou. Tá bom. Ui, ai, ai. Senta aí. Ó, aqui é o mancho do avião. Ué, o volante dele é quebrado desse jeito? É desse jeito mesmo. Mancho de avião é assim mesmo. É. Põe isso aí. Rapaz, você anda mais depressa do que o caminhão do fulô, pelo amor de Deus, vai devagar! Vai devagar! Move! Move devagar! Você ainda vai salvar sua tia. Não tem perigo não, amor? Tem não, vambora. Nossa, até que é bom, mas corre demais. Nossa senhora. Ai, menino, eu tô passando mal. Minha dorzinha atrás da orelha, quando essa dorzinha vem, eu desmaio e fico uma hora desmaiado. Eu tenho que procurar um lugar pra pousar. O que que você falou? Menino, eu sinto uma dor atrás da orelha e em poucos segundos eu desmaio. Quando eu desmaio, eu levo uma hora para voltar ao normal. O senhor vai ter que pilotar o avião. O quê? Não sei andar nem de bicicleta, eu vou pilotar avião? Senhor menino, aqui é fácil de mexer. Pra lá abaixa, pra cá levanta, esquerda, direita, não mexe em nada não. Vou passar uma mensagem pra torre. Mayday, mayday, mayday. Vou passar o comando para o senhor Embelino. Ai, ai, tô passando mal. Prossiga, Papatango Kilo Lima Índia. Toma aqui uma gola garrafada aqui. Em vez de tomar a garrafada, fica peidei, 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 peidei. Vem te cuidar, agora pronto. Pega que eu tô querendo mexer aqui também, eu. Comandante, se tiver consciente, prossiga. Nossa senhora, e agora, meu Deus? Não, tá caindo, tá caindo! Torre Jataí não está copiando o Kilo Lima Índia. Meu Deus do céu, agora não tem se eu empurro pra baixar, empurro pra levantar, pra baixar, meu Deus do céu, eu vou empurrar pra baixo. Olha! Prossiga, senhor Embelino, estamos aqui para te ajudar. O senhor pode causar um grande acidente se não obedecer o controle. Kilo Lima Índia, por favor, essa aeronave não pode voar sem contato com a torre. Sua escuta, prossiga. Prossiga, Kilo Lima Índia, senhor Embelino. Temos que passar um eixo livre de colisão. Tem que fazer uma alteração à esquerda para a proa 350. Ai, vou largar de mão de Deus, vou até rir aqui. Ai, meu Deus do céu, por que eu pego o rosto, senhor? Vou até rir numa árvore, alguma coisa. Ainda, se o senhor não obedecer o nosso controle, esta aeronave será abatida. Esta torre já está autorizada pela lei do abate. Pode deixar comigo, que eu tô é bom no treino. Retinho, ó.
Eu vou subir ele pra me ver até onde ele vai. Ó, subi aqui, ó. Senhor, senhor, precisamos da sua colaboração. Responda. Quanto pés você está? Dois pés, dois pés. É a sua altura? Ah, eu sou... Tô mais alto que o Joãozinho, mais baixo que o Padrinho Rutina. Só fazer a conta aí, pra fazer a conta. Qual é a sua posição? Tô sentado, com a mão no morro. A rota, por favor. Rota? Quer que rota mais? Pelo Lima Índia está em risco de colisão com aeronaves de grande porte. Nossa! Olha o tamanho daquele avião que vem lá, vou lá ver ele. Nippon 3036, radar descendo em 3000, clear the fire as Yankee Rao S. Lock. O senhor está louco? Que susto! É uma pena. A sua aeronave vai ser abatida dentro de 5 minutos. Tenha um bom fim. Desligo. Nossa! O ventilador parou. Ah, eu vou pedir ajuda, mas pede aqui, ó. Peidei, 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 peidei! Peidei! Chicrinha! Chicrinha! Ô, oh, Chicrinha! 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 O ventilador quebrou, parou! Hã? Nossa! Estamos a 20 mil pés! Gasolina acabou! Por que você não falou que não encarreguei a gasolina? Cala a boca! Quando a gente descer esse avião, só se eu não morrer, o Jorge vai me matar! Ai, meu Deus, não quero, e agora? Bagaceira foi essa, meu Deus do céu. Bem que eu não queria andar nessa porcaria. Vixe, Maria, cadê o Chiquinho, meu Deus do céu? Nossa, meu pão! Meu pão! Nossa senhora, bem que escapou meu pão. Ai, ai, que coisa, ela vai cair minha pele. Vixe, Maria, que bagaceira. Bem que eu não queria andar nessa porcaria. Deixa eu ver cadê o Chiquinho. Ah, tá ali o Chiquinho. Chiquinho? Chiquinho? Ah, você quase me mata, você falou que esse trem não cai, rapaz. Ainda bem que nós não morremos. Ah, é que morreu. Diz que a gente morre e não sabe que morreu, já que não morreu. Ô Jorge, vai me matar. O avião quebrou tudo. Acabou tudo. Aí, ó, pedaço pra todos. Mas tô tudo doido também, tudo arrebentado. Eu tô tudo sujo. Acho que eu caguei também. Graças a Deus ficamos livres daquela velha gaga. Agora é só abrir o baú de ouro e gastar, gastar, gastar. E o testamento? E a chave do baú do portão? Onde está? Quê? Será se apareceu um herdeiro?
Que isso? Que choro é esse? Por que você está chorando? Você é herdeira dela? Eu sou. Eu sou a invejosa. E está chorando por quê? A mulher rica dessa morre. Eu não sou nada dela. Não vou herdar nada. Quase que você me mata de susto. Ô, querida, vai embora, vai. Porque nós somos os verdadeiros herdeiros, tá? Que inveja. Vai, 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 vai. Doutor, cadê o testamento? O testamento está aqui, mas só será aberto em Caiapônia, na fazenda Moia Biscoito. No testamento está o mapa em que indica onde o baú está enterrado. Ela prometeu deixar todos os seus bens para nós, doutor. É claro que ela vai deixar. Não tem herdeiro, não tem filhos. Nós vamos ficar ricos, ricos. Eu cansei de trabalhar e ficar ganhando a mixaria dessa velha. Agora não. Agora eu quero aproveitar. Eu vou comprar uma casa. Eu vou viajar. Eu vou comprar um carro. E aquele castelo vai ficar todinho para mim. O castelo? Aquele castelo vale milhões. Nós vamos vender e dividir o dinheiro. Ela é a condessa Vitória de Orleans, viúva do Conde de Orleans, rei do café, um milionário. Aquele baú deve estar cheio de ouro, de joias, de ouro. Nós, como ela dizia, o baú é a sua maior riqueza. Vamos abrir o testamento, doutor. Só não entendo, por que está em Caiapônia? Segunda-feira nós vamos. Segunda-feira? Não, vamos abrir agora. Eu estou cansado de ser pobre. Eu também. Só segunda-feira e ponto final. Está dando tudo certo até agora. Daqui a pouco, seremos milionários. Vou passar a amar a Condessa Vitória. Tenho que obedecer às ordens da Condessa Vitória e procurar na fazenda Moia Biscoito o senhor Imbilino, sobrinho do Conde Felipe de Orleans, e juntos abriremos o testamento. Sobrinho? Que sobrinho? De onde apareceu esse? Começou a dar problema agora. Pelo amor de Deus, doutor. Esquece essa ordem. Quem já deu a ordem já morreu mesmo. Vamos abrir logo esse testamento. Tenho que obedecer a ordem da Condessa Vitória. Olha lá, o futuro Conde de Orleans. Que dia que aquele lá é o sobrinho do Conde, Dr. Carlos. Numa pobreza dessa, o senhor tá brincando, né? Ué, e aquele povão lá? Bom dia, senhor Evelino. Bom dia. Evelino. Opa! Eu sou o Dr. Carlos. Estive há 20 anos aqui com a sua tia, a Condessa Vitória. Lembra de mim? Ah, eu lembro, senhor. Sim, senhor. Bom, vamos ao que interessa. O senhor será condecorado com um título. Por quê? A partir de hoje, o senhor é o Conde Imbilino de Orleans. Vixe, Conde? Conde tem demais aí, ó. Se eu quiser pegar e carregar, levar, pode levar o tanto que eu quiser. Tem demais aí. Conde tem demais. Não, Sua Alteza. Isso é um título. Mas muito bonito. Deus é que abençoe o senhor. Muito obrigado, né? Escuta, o senhor mora nessa região pra lá?
Você ouviu minha tia lá? Diz que ela tá muito doentinha, mandou uma cartinha pra mim, diz que tá muito ruim, sinta rengada. Será que ela melhorou, tia? Não, Conde Milini. Ela descansou. Ela descansou? Me diz, coitada daquela, ter neném, é outra mulherzinha. Não, Vossa Alteza. É. Ela morreu. Nossa, mas como é besta. Coitadinha, então morreu, gente. Meu Deus, te deu um bom lugar pra ela. Vamos, doutor. Nós estamos com pressa. Vamos ao que interessa. Alteza, quando sua tia faleceu, ela deixou um testamento para ser aberto na sua presença. Quando ela esteve aqui, ela enterrou um baú de ouro, tem um testamento e um mapa que indica onde o baú está enterrado. Ô, doutor, o senhor estava aqui quando enterrou o baú, não estava? Então, mapa para quê? Vamos logo desenterrar esse baú. Sei que é para esse lado. Não sei o local exato, porque a Condessa nos manteve o tempo todo de olhos vendados. Uma precaução dela para que não houvesse roubo da nossa parte. Então é muito ouro. Vamos logo. Vamos, que eu não aguento mais. Meu Deus do céu, já vem essa confusão de baú de novo? Ah, não estou aguentando isso não. Ó, minha tia mandou uma cartinha, né? E o povo ficou sabendo desse trem que tem esse baú aqui em casa. Furou buraco para tudo quanto é canto aqui, ó, dando um problema, furou até o cano da Saneaga, né? Deu um problema danado esse tempo para mim, sabe? Inclusive, veio um homem, um tal de Chiclinha, num avião aí, me encarregou, me deu um topo de gramado, me derrubou, ainda quase me mata ainda, né? Ainda é bom que escapou uns pão que eu tava levando. Mas, Alteza, alguém achou o baú? Quem que é Vossa Alteza? É o senhor. Eu sou um imbilino, rapaz, não sou mulher não, aí. Vamos, doutor, vamos, abre logo esse testamento, vamos logo procurar esse baú. O testamento, o mapa e a chave do baú estão aqui dentro desse envelope. Então vamos localizar o baú, abrir, localizar o ouro e distribuir de acordo com o testamento e a última vontade da Condessa Vitória. Está aqui o seguinte dizer, na ponta da serra, no olho do sol. A serra deve ser aquela. Vamos, senhor menino? Não, eu vou lá não, eu vou ficar aqui. Se quiser ir, sei lá, não deixa aqui. Olha a marca. 10 passos ao sul. É aqui. Podem cavar. Thank you.
Mas vai brigar logo isso aí, doutor. Não, só na presença do Conde Ibelino. Ah, esse velho bem que podia ter vindo com a gente, já tinha resolvido isso. Cadê o baú, Ibelino? Aí vem lá. Olha lá, já tá vindo lá. Nossa, o tamanho desse baú, eu tô milionário. Vou ler o testamento. Testamento. Eu, Condessa Vitória de Orleans, Bragança, Cipriano de Alcântara, em perfeito juízo, de livre e espontânea vontade, sem qualquer coação, deliberei fazer o meu testamento cerrado, escrito e assinado pelo meu próprio punho. Nomeio como inventariante Dr. Carlos Prado, deixando para meu único herdeiro, Ibelino de Alcântara Pascoal Xavier de Paula Miguel Rafael Serafim Cipriano de Bragança e Bourbon, o que sobrou da minha fortuna, somente o baú. Quando o Conde Felipe Orleans faleceu, eu não entendia nada de negócios e fui iludida a jogar nos cassinos de Las Vegas e Oklahoma, perdendo toda a minha fortuna, inclusive o castelo onde moro de favores. Com o meu falecimento, essa será entregue aos herdeiros. Para os meus funcionários, não deixo nada, porque são usurentos e interesseiros. Estavam comigo por interesse no baú. Se não fosse o baú, eu teria morrido à míngua. Que isso sirva de exemplo. Peço desculpas ao meu sobrinho por ter perdido tudo. Sei que você vai entender quando abrir o baú. Velha safada! Eu não saio daqui sem meu olho, eu quebro tudo! E eu quero o dinheiro do meu trabalho. Eu não arredo o pé daqui nem que a vaca tussa. Eu vou lá no cemitério pegar aquela velha e dar uma surra nela. Me fez de besta, trabalhar que nem uma escrava. E esse aqui, que fala que é sobrinho dela, é um impostor. Sim, é um impostor. Olha lá, chefe. Vai abrir o baú, hein? Vou ficar de olho aqui. Sobe na árvore, sobe na árvore. Eu já vou. Ó, quer saber? Eu não quero é nada disso. Vocês ficam com essa tenta aí dentro, ó. Chega, não quero mais nada disso aqui, ó. Pode ficar pra vocês que tiver aí dentro. Belito, você prometeu a metade do baú é minha, não é? Você prometeu? Prometi. É dele a metade. É dele. Tudo bem, Sua Alteza. O baú é seu, o senhor faz dele o que quiser. Obrigado, Ibelino! Conde Ibelino! Obrigado, Ibelino! Tamo milionário! Obrigada, obrigada! Adeus! Olha lá, Adelão, vai abrir o baú. Tá abrindo o baú, Adelão! Obrigado, Nossa, o Zoja vai me matar, eu tô morto! Só tem panela velha! Oi, leva metade das suas panelas! A merda! Abri o baú! Segura ele aí pra mim! Cadê o meu dinheiro, Chicrinha? Você ficou de ir pagar os meus voos e não foi. Eu vim buscar o meu dinheiro, Chicrinha. Cadê o meu dinheiro? Jorge, me perdoa. Naquele baú só tinha panela velha. Me perdoa. Qual foi o nosso combinado, Chicrinha? E se você não me pagasse, eu ia te bater, bater, bater. Você não pode nem correr, nem gritar e nem chorar. E eu vou te dar umas lambadas. Cada lambada vai pagar um voo que você fez e não me pagou. Eu acho que você não vai aguentar apanhar desses dois. Então eu vou te bater de cinta. Jorge, me e cada cintada vai ser para pagar um voo que você fez e não me pagou, Chicrinha. Eu quero ver. Este aqui é pro voo de Fortaleza. Agora este aqui
é para aquele voo que você fez para Cesário Lange e também não me pagou. Esta aqui é pro voo que você fez pro Imbilino. E agora, para terminar o voo que você fez e quebrou o meu avião! Agora tá pago, pelo menos eu recebi. Pode soltar ele aí. Recebi. Agora tá pago, Chicrinha. Você não me deve mais nada. Jorge! O quê? Desculpa a demora para te pagar. Meu crédito tá aberto. Ah, tá sem vergonha! Muito obrigado, Conde Imbilino. Se precisar, só me procurar. Só panela velha? Acabou o nosso sonho agora. E agora, chefe, o que vamos fazer? E agora vamos correr lá no Zé do Açougue, antes que ele vende os pés de vaca. Nossa, eu que saí bem, né? Olha aqui, fazer doce. Tanta panela boa. Partiu e me deixou numa negra ansiedade, sofrendo tanta amargura e chorando de saudade. Meu coração não resiste pra dizer mesmo a verdade. Para mim já não existe a tal de felicidade. Depois que você partiu, minha vida é sofrer. Me escreva sem demora, que eu estou louco pra saber. O lugar que você mora, também quero te escrever. Marcando pra qualquer hora, um encontro com você.